Vem aí o 5G. É, agora que os leilões definiram as empresas que vão poder explorar esse negócio, negócio de mais de 100 bilhões de reais a princípio, que vai gerar muito mais depois, agora que sabemos quais são as empresas que terão a responsabilidade, a missão de levar o 5G para todos os rincões do Brasil. Todos nós ficamos na expectativa, né? Expectativa. Será que o 5G vai mesmo melhorar a internet tanto quanto estão falando aí? 30 vezes, 100 vezes melhor? Teremos que esperar até o final do ano que vem para saber na prática, porque até lá as coisas ainda não vão estar funcionando. Existe um período aí de instalação. Para a coisa toda funcionar, vai ser necessário, por exemplo, instalar mais de 500 mil antenas em todo o território nacional. Mais de 500 mil antenas. Gente, é muita antena. Por quê? Porque as que já existem aí são diferentes, não servem para o 5G. Todo mundo vai ter que comprar celulares novos, mais modernos e compatíveis com esse novo sistema, com o 5G. Aposto que você não pensou nisso, né? Pô, será que o meu celular funciona para o 5G? Esse, por exemplo, esse modelo aqui que eu adoro, eu acho que tem um design tão lindo, né? É um Nokia. Mas é um Nokia antigo. Esse nem pensar. Isso aqui não serve nem por 3G, imagina por 5G. Mas eu guardo ele com carinho. Às vezes eu acho que ele até parece outra coisa. Tipo, ó. Infelizmente ele não serve para fazer a barba. Mas era um celular que eu usei muito. Então, mal comparando, se você tem, por exemplo, um aparelho eletroeletrônico em casa, um rádio, uma televisão, seja lá o que for. Que é 110, você não pode ligar numa tomada 220. Então aí você vai comprar outro, ou você vai ter que achar um jeito de fazer uma adaptação. Você teve que trocar com certeza a sua televisão antiga, aquela de tubo que dava fantasma na imagem, teve que trocar por uma digital quando acabou o analógico. É. E aí você gastou uma grana, não foi? Todo mundo teve que fazer isso. Todo mundo. Você de repente até nem lembra, mas teve que trocar. Então, a modernidade nos obriga a substituir coisas antigas por novas. É a obsolescência das coisas. Não se fala tanto da internet das coisas. Esse sistema 5G vai facilitar essa comunicação entre os aparelhos, a programação das coisas. Vai ser muito legal. A internet das coisas. Mas o que eu estou falando no momento aqui é da obsolescência das coisas. E são poucos o que no momento já tem celular apto a receber o 5G. Eu mesmo não tenho certeza. O meu aqui é o modelo iPhone, mas não é novo. Já tem uns três anos. Eu não tenho certeza se esse aparelho aqui tem condições de receber o 5G. Vocês podem me ajudar e me dizer. Nós estamos em 2021. O aparelho deve ser 2018. Então não sei se ele se ele está apto a receber 5G. E de repente você é obrigado a comprar outro. É uma revolução tecnológica muito grande que está acontecendo a partir desses leilões aí. Tudo isso vai ser ótimo para a economia do Brasil, porque vai gerar milhares de empregos. Pensa no seguinte: tem que ter gente para instalar as antenas 500 mil antenas. Muita gente para trabalhar nesse serviço, né? E gente especializada. Vai ter que contratar muitos operários, milhares de operários, para fabricar os novos celulares que vão entrar no mercado para substituir os antigos. Certo? Milhares não, milhões de celulares. Mas calma, pessoal. Calma, porque o 5G vai ser uma maravilha, mas ele não resolve tudo, tá? Bom seria se o 5G conseguisse resolver a fome nesse país, mas que eu saiba. Comida no celular só se for aplicativo de restaurante, né? O que eu espero do 5G, eu particularmente, é que ele funcione na sua plenitude funcione como estão dizendo aí que vai funcionar que todas as pessoas tenham acesso a isso, levando mais longe e tornando mais rápida, muito mais, a internet porque você há de convir comigo que hoje ela já está lenta para a velocidade em que tudo acontece em que todos nós já nos acostumamos a estar. Você... Fala a verdade, não fica ansioso quando vai baixar uma coisa pelo computador, pela internet, e demora pra caramba? Às vezes você está falando com uma pessoa numa videoconferência e de repente... Tra... Travou travo, travo o negócio lá, fica todo mundo pé da vida, né? Convenci na minha imitação de internet que travou? O nosso país é muito curioso, falando sério. A gente tem fila para marmita, tem fila do desemprego, é a pandemia, é cada vez mais gente morando em favela. Sabia que dobrou o número de brasileiros que vivem em favelas nos últimos 10 anos? Por que será, né? Crise econômica. São 12 milhões de brasileiros vivendo em favelas. Ontem, por sinal, é o dia da. Foi, né? O dia da favela, 4 de novembro. Que foi exatamente no dia 4 de novembro do ano de 1900. Que surgiu a primeira favela com esse nome, né? no Brasil, uma comunidade que é o Morro da Providência no, no Rio de Janeiro. Mas tudo bem. O que eu tô querendo dizer é que a gente tem tantos problemas que nos afligem, tantas coisas para a gente ficar preocupado que são assim urgentes. Mas neste momento tá todo mundo realmente focado, interessado, preocupado, curioso é com o tal de 5G. 5G para mim é gentileza, generosidade, gratidão, genuíno, glorioso, grandioso, gigante. Me ajuda aí. que mais que você pode acrescentar com a letra G? O que é 5G para você? Escreve, me ajuda aí nos comentários. Eu quero te pedir para você se inscrever aqui no canal, tá? Ó. Oh. E ativar as notificações. Porque isso é muito importante. Esse canal está em desenvolvimento. Eu quero chegar muito longe com ele. E nesse sentido, o 5G vai nos ajudar demais. Mas nada, nenhuma tecnologia, nenhuma ferramenta tecnológica, nada disso é capaz de substituir as pessoas. As pessoas que entram aqui, que assistem, que comentam e que fazem com que esse canal. Tenha cada vez mais importância. Muito obrigado, a gente se fala na próxima crônica.